you don't do do, do, do. horas 38 minutos de volta ao vivo nesta quinta-feira, 7 de junho, paralelo 30. O é... perador, perador da mesa estava tá tu... fazendo café aqui, quase que não abre a tempo. <laughs> eu estou Atualidade... correndo. Atualidades no ar e a gente serve café, conversa, opera a mesa, apresenta. Sim. Faz tudo junto, né? Tudo, multifunções. é multifunções. Tudo, gente... tudo bom, brilho. A gente gosta disso. Olha não existe aqui. Bombril, será? Ele não existe mais, né? Não será? Acho que não. Nunca mais vi aquela propaganda do ah, Bombril. Ah, deve existir, sim. Das, não, não sei quantas mil utilidades. É que agora não precisa mais da, da propaganda, acho. Já tá bem difundido. Já tá, já tá, né? O que se é. chama esponja de aço tem Bombril, porque é a marca. Esponja de aço. Bombril. Tavia, ó. Nem sabia o nome disso. Vê se. Eu não sabia o nome não. disso. É ótimo. Né? Por aí vai, podemos lembrar, né? Frigider, é. é. marca. Pum, Frigider. Tu acabou de entregar a tua idade. É... Não, não é da minha época, por... óbvio, é. Frigidero Pô, as frigideiras é. eram estilosas. Aquelas lindas, grandonas. Bonitona com os puxadores gigantão, é. assim que tu é. esses abria, Parece uma numa... porta de nave espacial. Uhum. Esses, esses tempos vi, acho que foi até no Facebook, algum lugar, uh, que as pessoas vendem nessas né, antiguidades, até pra colecionador, Sim, pra decoração. Cara, eu vou te dizer que uma frigideira dessas antigona é mais caro do que tu comprar uma geladeira frost nova, frost, Free. frost Free, essas aí, é, com freezer <laughs> em cima, gigantão, escambau É mais, Isso, mais barato. ali, essa água geladinha na porta. Não? Caiu os cubinhos de gelo, ah, assim. Ah, titu. que sonho, hein? Poxa vida. Poxa vida. Tá meio classe média, já. Assim, bah, tá louco. <risos> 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 Vou ter <tô> que <aqui> ir embora. <laughs> Olha aqui, ó. Um, mas, enfim, tá? Deixando as, as, as frigideiras e os bombril pra lá. Deixa eu dar uma notícia, posso? Posso falar de notícia? Pode, pode. Posso, que pudesse, uma ali. Eu quero ler uma do Eu País Isso. aqui. É, começa sobre... por essa aí, quem sabe. É, pode né? ser? Pode, pode, pode. Então, tá aqui, ó. Esperança de voto impresso morre no STF, que nega a volta do papel às urnas. Ah. Só dois é a chamada, tá? Só dois dos 11 ministros votaram por imprimir votos em hum. sessão plenária solicitada pela PGR para tratar do assunto. Tá. Hum. Uh, a matéria diz assim: então, aprovada em 2015 pelo Congresso Nacional, a proposta da volta do voto impresso para as eleições não será aplicada no pleito deste ano. Se não me engano, a proposta é do Jair Bolsonaro. Hum. Tá? A maioria dos ministros do Supremo Tribunal Federal atendeu a pedido da Procuradoria-Geral da República e suspendeu a mudança, que, segundo a Procuradora-Geral Raquel Doge, põe em risco o sigilo do voto dos brasileiros ela diz assim é uma aposta analógica em um mundo que se tornou digital tá? a decisão contrária desculpa a decisão contraria pleito né do pré-candidato à presidência da república jair bolsonaro claro. autor do artigo que previa a obrigatoriedade do voto impresso na mini reforma política aprovada há três anos atrás apenas dois então dos 11 ministros consideraram que a norma aprovada pelo congresso é constitucional o relator da ação gilmar mendes e Antônio Dias Toffoli. Eles ponderaram, contudo, que a implantação das impressoras deveria ser paulatina. Mendes mencionou várias questões técnicas e cobrou testes antes da mudança. Uh, não acredito que seja inconstitucional a demanda pelo voto impresso, diz ele, mas há que se ter cuidado redobrado. Sugere então uma cláusula de transição, ele. Segundo ainda Gilmar Mendes, a discussão já ultrapassou os limites do ridículo e é preciso ter um pouco de cuidado com uma matéria sensível como essa. Hum. Quem abriu as divergências após o voto de Gilmar Mendes foi Alexandre de Moraes, para quem as eleições com o voto eletrônico apresentam menos fraudes tá, do que aquelas que eram feitas com o voto escrito. Uh, abre aspas, não é questão de celeridade na apuração dos votos. A potencialidade de identificação desse modelo híbrido afeta o sigilo do voto e permite o aumento de pressões em relação ao eleitor para que ele vote no sentido A ou B. Comenta ele. Uh, seguindo: poderíamos voltar aos currais eleitorais e o voto de Cabresto, tá? Reforçou aí o ministro Ricardo Lewandowski. Uh, o ministro Luiz Roberto Barroso engrossou o coro. Dizendo que temos um dos piores sistemas eleitorais do mundo no Brasil, mas temos o melhor sistema de apuração, reconhecido internacionalmente. Para ele, não se conseguiu alterar o que funciona mal no Congresso Nacional e tentou se mudar o que funciona bem. Barroso considera que a impressão traria um sentimento de insegurança para, um, para com um sistema que hoje é, segundo ele, completamente seguro. O Tribunal Superior Eleitoral, então o TSE, havia informado ao Congresso que não tinha condições técnicas nem o orçamento, tá, para realizar isso, para implantar o novo sistema, sistema, mas assinou no dia 30 de abril um contrato aí de 57 milhões de reais para instalar impressoras em 30 mil Urnas eletrônicas, o que equivale a um total de 5% aí das urnas do país. O ministro Luiz Fux, que presidia o TSE, quando a licitação para as compras das impressoras foi aberta e por isso uh, absteve-se de votar nessa quarta-feira, disse ao fim da votação que revogará a concorrência. Tá? dessas compras né? das impressoras. O caso ainda voltará a ser julgado em definitivo pelo STF, mas não há previsão de quando isso vai acontecer. Mas já se tem uma ideia do entendimento do que irá né? uh, rolar, por mais que se possa mudar algum ministro ou outro de opinião. Né? E realmente é um retrocesso. né? Por favor. É um retrocesso. Mais é, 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 é realmente uma tentativa de tu trazer de volta, como eles colocam na matéria aqui, né? o voto de cabresto, para que as pessoas... Que tentam comprar votos, né, ou pressionar, como a gente tinha na época, ainda existe até hoje, mas muito mais ah, forte, sim. antigamente, aquele coronelismo, principalmente no norte do país, uh, para que tu possa conferir, né em quem os teus eleitores da tua região, da tua comunidade ali, é. ou da, do que tu pensas ter como capitania hereditária, é. tá? estão votando tá? e pressioná-los então, né? Com certeza ter e certeza que... de que eles estão votando, em quem tu mandasse, que eles votassem. Né? Sabe que, que ainda com uh, o, o voto não sendo impresso, né, sendo Uh, na urna eletrônica, uh, tem como, acredito que qualquer pessoa acessar uh, quantos votos uh, o candidato falando de tal em fez naquela região. urna. Sim, em determinada uh, urna tem. Naquela tem. urna, Essas naquela sessão, são na... públicas, Acho né? que na sessão. Mas, enfim, uh, o voto impresso como tu traz é o meu. Papelzinho de que eu sim, votei sim. em ti. É, Seria tu não, votar né? ali na urna, né? O teu voto é secreto, tu vai votar ah. e aí, depois disso, a impressorinha tira um ticket ah. para ti ali. E realmente, isso é meio perigoso. É, né? Se ele traz ali em quem tu votasse, um comprovante né, do teu voto, acho, eu, eu acho esquisito, pelo menos. É. Bastante, já foi mais Até do não, comprovado, né, não tem que comprovado Não tenho o conhecimento legal suficiente Para saber se realmente há inconstitucionalidade direta né, Com relação à hum, a, a aplicação dessas urnas né, E à impressão do voto é. Mas acredito que deve ter Já que o STF está discutindo isso E tu tens nove ministros ali não, não me parece uma questão política isso a ser discutido é. assim muito não, já, mais funcional mesmo já foi é, feito foram feitas várias pesquisas e, e vários métodos utilizados para se estudar a confiabilidade do sistema eletrônico utilizado pelas urnas né e já foi mais do que comprovado uh, que é seguro então é eu, eu, qual seria, eu até acredito né? Outro... que aqui no Brasil eu não tenho dados exatos assim para trazer, né, científicos, sobre isso. Mas o, eu acredito que seja mais seguro do que em outros lugares. Sim. As zonas eletrônicas aqui. Uh, nos Estados Unidos, tá? eu sei que o ano passado tinha rolado uma conferência de computação, né, engenharia da computação. E um dos desafios feitos tá, pelas pessoas que estavam aplicando oficinas nessa conferência e tal, uma conferência grande, trabalhando numa matéria essa, na, acho que foi até na Carta Capital que eu li. Uhum. Um dos desafios, eles juntaram então estudantes né, de engenharia da computação e de informática em geral, né, e o desafio era hackear urnas eletrônicas. Né, e eles levaram todos os modelos utilizados nos Estados Unidos, das unhas, das diversas empresas de, de, de comunicação e tecnologia que concorrem né, lá para poder disponibilizar esses equipamentos e, e fazer a manutenção. Uhum. E o mais rápido foi 14 segundos o estudante que levou para hackear a urna eletrônica e alterar os votos dentro dela, mas é diferente o sistema lá, né? Porque as urnas elas são ligadas digitalmente à internet, tem todo um outro sistema ah, de funcionamento, sim, sim, sim. assim. Sim, sim. Mas o cara o mais rápido lá ele conseguiu hackear a urna eletrônica nos Estados Unidos em 14,5 segundos. Eu acho que é amiga. importante que a gente até traga, faça na pesquisa das notícias, porque eu hum. lembro da implementação para cá das urnas eletrônicas no Brasil, ah, saíram várias reportagens e com vários uh, dados né, de pesquisas como base. E sim, que, sim. trazendo justamente essa questão da não, grande diferença tem... do nosso sistema Há um eleitoral, um né, Um reconhecimento lá. realmente internacional da segurança da urna que assim, é bem mais seguro do que é. em diversos outros lugares do mundo que a gente é. considera mais avançados. É, com certeza. É. A gente não, né? Mas que a mídia considera, né? É, é a outra mídia também é. considera, tá bem. É. <laughs> Olha aqui. Uh, tem uma matéria que eu queria trazer desde o início lá do programa que está aberta aqui na bala. no tablet que tá, é um artigo que está publicado no Intercept Brasil a manchete diz assim ó jovens não sabem diferenciar sexo de estupro e o escola sem partido quer impedir que elas aprendam. A publicação é de 5 de junho, dois dias atrás, uh, e fala assim: Uma menina de 12 anos no Tocantins sofria abusos recorrentes do padrasto. Ao assistir uma palestra no colégio sobre violência sexual, foi inevitável se reconhecer nas falas dos oradores. Sua aflição chamou a atenção dos profissionais, que a chamaram para conversar. Foi então que ela se deu conta, ela era uma vítima de estupro. A dificuldade para identificar o crime não está restrita às crianças. Sem acesso à educação sexual, muitas jovens não sabem que são estupradas. E muitos agressores não sabem que estupram. E se depender do movimento Escola Sem Partido, não terão chance alguma de entender. Em 2014, uma pesquisa com universitários americanos revelou que, 13% estuprariam uma mulher se não houvesse consequências. Alheios ao fato de que sexo sem consentimento é estupro, um terço respondeu que forçaria alguém a transar. No Brasil. 13% dos jovens já cometeram violência sexual contra uma mulher na universidade, segundo dados de 2015 uh, do Instituto Avon. O mesmo estudo mostra que um terço de nossos universitários acha que abusar de uma garota alcoolizada não é um ato violento. Acreditando que estupros são cometidos por estranhos armados em becos escuros, nenhum desses homens se vê como um criminoso. Igualmente expostas ao estereótipo da violência sexual, muitas mulheres também não se veem como vítimas. Elas sentem o trauma do abuso e seus efeitos devastadores, mas não pensam no que aconteceu como estupro. Abre aspas. A gente acha que tem que, se, que tem que satisfazer o parceiro. Aconteceu algumas vezes do meu ex-namorado me pegar contra a minha vontade. Na época, eu não sabia que aquilo estava errado. Fecha aspas. Contou uma garota de 21 anos para pesquisadores do Instituto É Nós em 2015. Segundo o psicólogo uh, David Lisak, especialista em estupros cometidos por conhecidos, isso é muito comum fala do psicólogo. Com frequência a experiência delas não se encaixa nos moldes que tem em mente do que seria um estupro, explicou o psicólogo. Se homens e mulheres não entendem os limites entre sexo e violência, é preciso ensiná-los. Nas escolas, porém, sexo costuma ser tema restrito à aula de biologia. Em que é discutido sob o ponto de vista da reprodução humana e da prevenção de doenças, as formas saudáveis de estabelecermos relações sexuais e afetivas, a importância do consentimento e a definição de violência sexual ainda passam longe das salas de aula. Uh, traz ainda: ó, se bem sucedido o projeto de lei do Escola Sem Partido, acabará com qualquer possibilidade de prevenção efetiva da violência sexual. O PL pretende, entre outras medidas, proibir a educação sexual nas escolas e deixá-la inteiramente a cargo das famílias. Segundo o IPEA, um quarto dos estupros de crianças, como o da menina de Tocantins, são cometidos no núcleo familiar. Ainda que não fosse assim, em tempos da retomada moralista e conservadora, quantos pais estão dispostos a falar abertamente sobre sexualidade com seus filhos? E quando um terço dos brasileiros culpa as mulheres por serem estupradas, quantos estão preparados para ensinar as diferenças entre sexo e abuso? No Brasil, quase metade das brasileiras entre 14 e 24 anos, com renda familiar de até 6 mil reais, já foram estupradas por um parceiro. Se concretizado, o silenciamento dos professores só irá contribuir para a perturbação Desculpem, para a perpetuação desses números. É simples, não se pode prevenir aquilo que ninguém entende o que é. A ONU Mulheres, em 2017, alertou que, para prevenir a violência decorrente do machismo, é necessário promover a igualdade de gênero em escolas e universidades. Compromisso assumido internacionalmente pelo Brasil. Por exemplo, na Convenção Interamericana para Prevenir, Punir e Erradicar a Violência contra a Mulher. No ano anterior, a organização afirmou que o Escola Sem Partido viola frontalmente a Constituição e os tratados internacionais ratificados pelo Estado brasileiro. Em 8 de maio, o projeto recebeu parecer favorável do seu relator, o deputado Flavinho, do Partido Social Cristão, na comissão especial que o analisa. Ainda não há previsão para votação em plenário e a matéria traz no finalzinho uma correção, tá? Diz que uma versão anterior desse texto afirmava que 38% dos jovens brasileiros já haviam cometido violência sexual contra uma mulher na universidade, que na verdade 38% já cometeram algum tipo de violência contra mulheres no ambiente universitário e que 13% cometeram violência sexual. Tá? Achei importante trazer a correção porque também traz mais dados, né? Uh, mas tá aí. Então, é, 1153 é um artigo é, com bastante conteúdo e um pouco extenso, mas achei de extrema importância trazer, Rafa, é, porque fala desse projeto absurdo, né, de, é, que tira o direito de crianças e adolescentes de conhecerem é, sobre... Sexualidade, violência sexual, relacionamentos, e tira também o direito de educadores e educadoras é, de falar sobre isso no ambiente escolar. Né? Então, precisamos seguir falando sobre isso e acompanhando é, né, o trajeto aí desse, desse projeto de lei, a sua tramitação e onde é que vai parar. Passo para ti, Rafinha. Vamos hum. lá, vamos lá. Eu tenho. São 154 já, né? E uh, eu vou rodar mais uma musiquinha no final. Hum, Faz tempo bem. que a gente não roda uma música no, no, no final. final do programa, né? É verdade. E hoje eu vou, vou rodar mais uma, que eu tô com a de escutar aqui do Jingo Bells. E, mas eu tenho umas notinhas aqui da universidade que eu queria fazer antes que a gente acabou não fazendo no início do programa. Tá bem. Tá. Uh, a FURG divulgou nessa última terça-feira o edital referente à seleção de candidatos para preenchimento de vagas nos cursos de graduação com ingresso no segundo semestre de 2018, tá por meio aí do, sele... do Sistema de Seleção Unificado, SISU. As inscrições serão realizadas entre os dias 12 e 15 de junho, exclusivamente pela página do SISU, tá? que é sisu.mec.gov.br com o resultado aí da chamada regular sendo divulgado no dia 18. Nessa segunda edição do SISU de 2018 serão ofertadas 130 vagas para os três cursos de graduação que possuem ingresso no segundo semestre letivo, que são Administração, ciências econômicas e enfermagem podem participar do processo os estudantes que realizaram as provas do exame nacional de ensino médio né, em 2017 mais informações aí sobre o processo de ingressão né, de ingressão nossa sobre o processo uhum. de ingresso na FURG uhum. pelo SISU, como o peso das provas do Enem para cada curso e as reservas de vaga tá são encontradas no termo de adesão o link está ali na página da universidade www.furg.br Tá bem. Também, uh, o Sistema de Bibliotecas, o CIB da FURG, divulga edital para processo seletivo de estágio remunerado no setor de processamento técnico de livros da Biblioteca Central. As inscrições podem ser realizadas por estudantes do curso de Biblioteconomia da Universidade agora até o dia 11, começou hoje, do dia 7 ao dia 11 de junho, pelo e-mail cib.processos.furg.br. Após o envio da ficha de inscrição, os candidatos participarão de entrevista no dia 12 e prova prática tá, na próxima quarta-feira, dia 13. Hum. O edital e a ficha de inscrição encontram-se também na página da universidade. Dá uma procuradinha por ali, que fácil, fácil tu acha. O programa, o programa Arte e Matemática, vinculado ao Instituto de Matemática, Estatística e Física, da FURG, está também selecionando dois bolsistas para a bolsa EPEC com duração de 12 meses podem se candidatar alunos dos cursos de matemática licenciatura e artes visuais e licenciatura. Interessados devem enviar e-mail para arte e matemática furg@gmail.com até amanhã sexta-feira dia 8. E, para finalizar, interessados em enviar projetos para a edição do segundo semestre da Corrida Cidadã da FURG podem se inscrever através do SINSC até o dia 6 de julho. Somente um integrante do projeto deve submeter o projeto no SINSC. Após as submissões aí, dos projetos, a comissão da Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis avaliará as demandas solicitadas e encaminhará o retorno por e-mail para cada grupo. Os projetos homologados deverão realizar suas ações preferencialmente na semana de Acolhida Cidadã, que vai do dia 6 de agosto até o dia 17 do mesmo mês, nos Campi Carreiros e Unidade de Saúde Santa Vitória do Palmar, São Lourenço do Sul e Santo Antônio da Patrulha. Hum. Mais informações podem ser obtidas pelo telefone 3293 ou através do e-mail cidadã@furg.br. Tá bem. E era isso que eu tinha tá para hoje. Enfim, tem várias outras coisas, mas não cabe nesses três minutos. Então a gente é, pode se despedir, né? Quem sabe? Ouvir Jingle Bells, que tu vai colocar pra gente. Jingle hoje. Bells, quando eu vim passear. Mesmo. Faz muito tempo que não toco tem. essa música, né? Nessa banda, na verdade. É. Que... Acho que podemos, né? Até para trazer um pouco mais de leveza, a gente tem precisado disso. Com né? certeza. Então podemos ouvir Jingle Bells. Amanhã a gente tem. É, espaço para outras notícias e sempre através da página Paralelo 30 Aputafurg, a gente também compartilha alguns informes e notícias do mundo por ali. Né? Feito. Então amanhã, amanhã é dia de. Amanhã é, nerds. amanhã é dia de nerds Tem nerds, nerds. de tarde agora, 5 da tarde Na programação aí da FURG FM E amanhã os nerds estão aqui no Paralelo Vai rolar spoiler hoje do que vai ter amanhã no Paralelo? Ah, provavelmente <laughs> Sabe que eles não se seguram, né? Tá certo então Não, mas são temas diferentes, são temas diferentes. Legal. Amanhã os nerds vêm no Paralelo pra falar de Sense8 Que é uma série muito moderna Que traz temas muito atuais e legais E hoje durante a tarde os nerds estão na Furga FM Pra falar de Han Solo E ah, outros temas aí também li. Muito bem então, Já rolou spoiler aqui. Escuta nós. <laughs> Vamos lá. Tá certo então, Rafinha. Amanhã a gente volta então para encerrar a Semana do Paralelo com cultura nerd, que sempre faz encerrar a nossa semana muito bem. Né? E, então até amanhã. Real, eu me limito à saudação.